Olha esses pássaros cantando. Será que é pra avisar o quê? É pra avisar que vai ter atividade no Classroom. Esses bichos é filho da mãe, viu, véi? Pega e tão livre aí enquanto nós aqui dentro de casa. Na pandemia. E os passarinhos tudo tirando onda, ó o barulho. Cantando, fazendo a festa.